Bom, agora eu vou fazer umas coisinhas de papelaria. Então, caixa 54. Isso aqui são pastas, eu acho. R$13,49. Esses muralzinhos R$4,99. Aquelas pastilhas R$1,99. Esse aqui R$6,99, o grandão. Kitzinhos assim, ó. R$6,29, R$4,39, R$13,39. Ai, que bonitinho aquele ali, ó. R$4,99. Várias coisinhas. R$7,49 aquele ali. Vamos ver aqui. Ai, que lindo esse kitzinho, ó. €3 aquele ali. Os estiletes 1,34. Tesouras 2,24. Ai, olha ali. R$3,99 vem com os cortadores. Poxa. Durex, ó. R$4,99, R$99 masho tape, R$5,39, R$1,59. Essas colas R$2,38, R$4,44, cola branca R$3,59. Essas com glitter R$1,24. Vários tipos que tem da marca da Note mesmo, que é normalmente mais barato, e tem outras. Post-its R$13,49. R$2,49. Tem esses outros R$1,99, R$2,79. Esses aqui é R$2,29, R$13,99. Pastinhas R$1,49, R$1,99. Essas aqui, ó, R$7,59. Olha essas canetas que lindas, R$13,99. R$4,49 da Stabilo, R$2,89 uma sozinha. R$2,29 da Bic, R$4,59. Aquela ali é R$6,79. Essas aqui fininhas, R$12. Essas aqui, marcador para quadro banco. Marcador para quadro banco, R$3,29. Essa daqui da Stabilo, esse conjunto, R$9,99. Eu lembro que eu pagava uma fortuna por essas canetas aí no Brasil. Eu comprava uma por mês para montar o meu kit. Mas consegui depois de um ano. Olha essas aqui, a gel R$2,49. Esses kits R$2,49. Tem essas aqui a R$2,99. Essas Uniball R$2,49. Essas aqui a Bic R$6,29. Essa aqui da Stadler R$4,89. Olha essa, R$2,69. Conjuntinho da Bic com 10, R$4,49. Essa aqui R$2,99. Bic normal, ó. Conjuntinho com 5, R$2,39. Lápis. Não, isso aqui. Ah, não, é caneta ainda. R$99 esse conjunto de caneta. R$2,79 esse aqui. Agora sim, lapiseira. R$13,49, essas da Uniball. Da Note, R$1,79, mais baratinha. R$99 essas daqui. Lápis, R$2,99, R$1,79. Esse aqui, ó. R$1,19 ou R$2,49, com 10. Aqui, apontador, R$1,74. 94 cêntimos esse aqui. Pô, tá bom. Esses aqui R$13,49, borracha R$2,89, R$79, vários preços. Ali corretivo R$2,69. Tem aqueles ali R$4,59. Saquinhos tem vários preços também, desde R$2,99 a R$13,99, R$1,99. Aqui tem massinhas e tintas. R$13,46, R$4,99, R$6,19, R$4,49, giz R$13,84, R$13,19, R$4,68, R$2,99, esses aqui, lápis de cor R$5,85. R$5,84, R$13,98, R$13,69, R$2,49. Olha aqui, ó, da Bic, R$4,99, 18 mais 6.
Esse aqui, 12 cores, 2,19. Mas da Bic, né? Porque tem das outras marcas. São mais baratinhos, ó. 1,29 esse aqui. Da Giotto. Canetinha, 6,74. 36 cores. Esse aqui, 24 cores, 4,69. Essa aqui, mais grandinha, 5,9. Bic, 4,49. 6,79. Estabilo, 7,49. Esses daqui pra fazer era Arts, 13,99. 2,79 esse banda de caneta. Maped, ó, 4 euros, 4,9, né? 6,39. Stadler, 22,69. Compass, 5,99. Vem umas canetas e um giz da Bic e lápis de cor, 10,49 aquele kit. Vamos ver réguas. 1,9, 1,84, 74 cêntimos, depende, né, esse conjuntinho 4,49, aquele ali 1,99, ó, esse aqui pra montar o escritório, 12,99, um monte de atilhos, 13,89, 1,79, 18, esse aqui, essa malinha 7,49, olha aquele ali, ó, Rose Gold, R$7,99 para botar as folhas. Pastinhas, R$3,79, R$2,79, R$1,59 os arquivos, R$1,99, R$4,99. Folhas, dependendo da gramatura, depende do tamanho. Tem, sei lá, R$3,79, 250 folhas, gramatura alta. Vamos ver um que seja baratinho aqui da Note. R$13,39. 500 folhas. Esse aqui. R$13,39. Quantas folhas? 500 folhas também, mas depende da marca. Aqui tem uns caderninhos mais simples. R$1,99. Ah, não, acho que esse aqui é recarga de arquivo. R$1,99. Caderno aqui bem baratinho. Então, 2 euros esse aqui, ó. Bonitinho. R$13,29. 2,30 aquele ali. R$2,69 aquele ali. Deixa eu ver se... Ah, não. Os pequenininhos, ó. R$1,09. R$2,29. R$2,09. Olha esse, ó. Que lindo. R$2,99 de capa dura, R$2,49, R$1,69, vários, R$2,99, de tudo que é tipo, de tudo que é tamanho, tudo que é preço. Tem esses aqui mais bonitões, ó, tudo que é preço também. Ai, olha esse conjunto, ai, que lindo, olha, 7 euros esse aqui. 4 euros, 6 aquele ali. Aqui também tem tintas mais profissionais, assim, canetas mais profissionais. Olha, brush pen da Colline. Acho que é famosa essa brush pen aí. R$22,49, um conjunto. Pincéis, esse conjuntão aí, R$13,49. Tintas acrílicas, ó, R$13,99. Tem várias canetas ali, ó. É que eu não conheço, mas eu acho que eu já ouvi falar dessas marcas. Ah, não, a Sakura eu conheço, é muito boa. Mas não é essa que eu uso, essa daí é brush pen, R$25,99. Tem tinta pastel, R$4,49. Ali tem até um fixador,